O quê? Seu nome? Meu nome é Tamires. Como é que tá o Oktoberfest? Oi? Como é que tá essa Oktoberfest com você aí? Tá muito bom, muito especial. A gente se preparou o ano inteiro pra estar representando aqui. E tá sendo muito bom, muito divertido. Estamos recebendo muitas pessoas. Queria que você mandasse um beijo pro pessoal de Santa Cruz. Também tem o Oktoberfest lá. Terminou agora, né? Não, sei disso. Um beijo, então, pro pessoal de Santa Cruz. Espero que vocês estejam aqui também pra nos prestigiar. Aí a Júlia lá, a Jéssica. Júlia! Beijão pra Júlia, então, pra Jéssica! Renata! Vai terminar no final dessa semana, assim, vai terminar domingo, infelizmente. Não vamos mais ter realeza, as candidatas estão aqui atrás já. Sim. Quer conhecer o seu nome? Olá, eu sou a Malu. Manda um beijão pro pessoal de Santa Cruz. Beijo, Santa Cruz! Show! Yeah! Ah, do Canadá. Do Canadá. Yes. Eles têm outro Oktoberfest lá, dela é Miss Oktoberfest, não é rainha, é Miss Oktoberfest. Yes. My name is Lindsay. Yes. Thank you very much. Thank you. Datas da Rainha do Oktoberfest 2016! São 10 candidatas. Ana Paula, Aline Beatriz, Cristiane Bernardi Fulke, Marcela Mansigler, me chamo Letícia Bach Miranda, Carla Schwan, Daniela Cristiane Morte, Micaele, Sofia, Paloma e Dietri. Boa sorte, né? Boa sorte. Obrigada. É domingo agora, obrigada.